Olá pessoal, boa tarde. Sejam bem-vindos aí ao nosso webinar. Dessa vez, terça-feira, a gente faz geralmente às quintas. A gente vai começar a ter mais frequência agora nessa condição diferente. Então, vão entrando aí, vão ficando à vontade para a gente começar a conversar. A ideia hoje, a expectativa que eu tenho é bem de bate-papo mesmo, sabe? Então, vão conversando, vou fazer várias perguntas ao longo do tema e vocês vão postando aí questão de sentimento, de reflexão nesse momento, o que vocês estão fazendo. Vamos fazer um bench aí, uma troca aí de experiências, porque acho que o cenário ele é bem atípico, né, para qualquer um dos casos. Então a gente vai conversando e vão colocando aí também, se o áudio estiver meio ruim, a imagem, enfim. Fica aberto aí para todo tipo de colaboração, beleza? Vamos esperar mais uns minutinhos para o pessoal acabar de chegar. Mas já está aberto nossa conversa de hoje. Vocês estão de casa? Como que está isso aí? Olá, Ricardo, boa tarde. Já vou até começar a primeira pergunta, começar já com uma pergunta, que é sobre vocês mesmos, né? Nome, empresa e cargo, especialidade da empresa, um pouco do segmento de vocês, né? Só para a gente, às vezes, estar tá falando do conteúdo e surge ali como exemplo, algum tema que possa vir a ser do cargo de vocês, da empresa de vocês, do produto de vocês, serviço de vocês, enfim. Aí já dá para ficar mais fácil de associar as ideias que a gente vai falar hoje com o que vocês estão trabalhando aí, como vocês estão encarando essa realidade. Então, já fica o convite para vocês interagirem com a gente. Legal, João, Cecília. Maravilha. E aí, Léo? DX, Bsoft. A gente já conversou, né, Léo? Um tempo atrás. Na Charles, boa tarde a todos. Fico bem feliz com a participação de todos vocês aí, Thaís. Legal, tem tudo um pouquinho, né? Seguros, transportes, software, NetProf, que é consultoria, né? Tô certo, Cecília? Conta um pouquinho da NetProf para mim, por favor. Acho que eu fui no evento de vocês alguns meses atrás aqui em Curitiba. Todo mundo em home office, isso aí. Enfim. Sem mais delongas, já esperamos aí uns 5 minutinhos. Acho que a gente já pode ir avançando devagar. Mas novamente agradeço a participação de todos vocês e já fico aberto a perguntas e considerações que vocês tenham, né? A ideia é que seja uma conversa mesmo. Isso aí, Cecília, esse evento mesmo do livro Menos Rampa, Mais Naipe. Isso aí. Legal. Então vamos lá. Então eu sou Fábio. Sou coordenador de marketing aqui da Leads2B, então faço parte da coordenação dos processos, das atividades, toda a parte de marketing. Então, desde mídia com blog post, eventos, todas as frentes eu coordeno na parte de marketing, né? E mesmo que eu não muitas vezes não esteja atuando diretamente, para mim chega todas as demandas e eu faço a coordenação de todas essas ações, né? Então, a Leads2B, a gente é bem voltado a principalmente aquisição de clientes e o relacionamento com clientes, né? A gente trabalha com essas duas frentes. Então, uma parte da equipe fica voltado para aquisição de clientes, ou seja, atração, geração de lead, campanhas, todas essas questões. E outra no atendimento ao cliente, né? Dar suporte para que a gente consiga construir conteúdo que vai ajudar os nossos clientes a terem sucesso, a fazerem
uma boa utilização da plataforma, que, enfim, se saiam no mercado e tenham resultado com a nossa plataforma e com a nossa ajuda também conceitual, né? Então, essas são as duas frentes que a gente toca, principalmente no setor de marketing, ali de subir. Eu já estudei marketing, já pós-graduação em marketing, mas também, no começo da minha formação, estudei cinema. Então, esse lado de conteúdo, para mim, é um lado bem forte, que me atrai bastante. E, assim, como visão principal, é sempre o resultado mesmo, né? Eu sempre busco com que as ações tenham um impacto que a gente coloca como objetivo, coloca como meta no começo de cada atuação, né? Então, é bem focado nisso. E como quase diretriz para que isso aconteça, muitas vezes tem que ter criatividade, né? E eu gosto de ter isso como um diferencial dentro da atuação, não só minha, como do setor, que a gente busca resultados muitas vezes agressivos ou mais impactantes do que geralmente o mercado diria. Então, para isso acontecer, a gente realmente sabe que precisa de um fator especial, né? E para isso é preciso criatividade. Então, a gente busca e tem como diretriz ter no, na equipe mesmo, né? Esse viés de criatividade, de ideia, de inovação, para que a coisa aconteça. Isso vai ter, inclusive, muito o que a gente vai falar sobre hoje. Então, sem mais delongas, vamos ver um pouco o bicho aí. Então, alguns gráficos, não sei se vocês estão já se esbarraram com essas análises, com esses gráficos. Provavelmente sim, mas de qualquer forma, é só para a gente se ambientar do que a gente está falando, né? Então, se a gente comparar aqui, isso é uma projeção desde lá dos anos 2000 até agora, 2020, sobre movimentações no mercado financeiro e algumas grandes baixas no mercado. Então, a primeira ali é a chamada de bolhas do .com, né? Quando as empresas de tecnologia vinham crescendo, esse boom de startups e empresas que eram super potenciais de mercado, quando, na verdade, isso era uma bolha, né? Então, quando o mercado percebeu isso, houve uma queda aí de mais ou menos 12% no mercado. Então, foi uma crise. A de 2008, que foi realmente uma das mais impactantes nos últimos anos, né? Caiu ali 21% dos valores de mercado. É a Black Monday, então veio um pouco depois também, uma queda da bolsa também, foi lá para 12%. E agora, do coronavírus, também, até o momento, caindo 12%. Então, sim, estamos num momento de crise, estamos num momento em que, economicamente, que tudo indica que a gente vai precisar de realizar atividades para superar o momento de queda de mercado. O Ricardo está falando aqui que a visualização está ruim. Para os demais, a imagem está com a qualidade. Como está a qualidade? Está tranquilo aí, pessoal? Qualquer coisa, dê um grito. Vou tentar jogar a tela inteira, talvez fique um pouco melhor. Então, acho que talvez dê para ver um pouquinho melhor ali, que a questão do coronavírus cresceu o mercado até agora cerca de 12%, o que realmente é uma taxa bem significativa, e também as previsões já de forecast do que vai acontecer no mercado nos próximos, no ano, no caso, também é de uma retração. Isso que a gente ainda nem conseguiu medir qual que vai ser o impacto disso nos próximos semanas, né? Nos próximos meses. Então, sim, haverá um momento, um contexto onde que a gente vai precisar enfrentar uma crise que, de certa forma, é meio que sem precedentes. A gente vai falar disso um pouco mais para frente. Mas, sim, o bicho está pegando. Beleza. Então, como toda crise, e que é bem
bem claro, né, para todo mundo, existe quem se beneficia da crise e quem se dá bem mal na crise. Por exemplo, isso já dá para ver hoje, dentro da crise que a gente está vendo ali do coronavírus, já é bem claro alguns segmentos que vão sofrer bastante. Segmento de aviação, principalmente, e eu diria até de transporte coletivo, digamos assim, é um desses segmentos que vão ter quedas vertiginosas, pelo menos no primeiro momento. Já outros mercados, como por exemplo, nesse caso aqui, o exemplo foi de suco de laranja concentrada, mas a gente pode falar de commodities em geral, são segmentos que estão com a performance até acima, até de crescimento acima do que elas vinham apresentando até então. Então, sempre existe o mercado que está se beneficiando, aquele mercado que está encontrando dificuldades, está muitas vezes até quebrando nesse cenário. Então, já fica até para reflexão, né? Que tipo de. Já devem ter reparado isso. No segmento de vocês, nas empresas de vocês, quais que são os pontos de dificuldade que vão ser apresentados e é possível também que existe pontos de melhoria. Já fica até a pergunta aí, como que vocês estão vendo essa reação no mercado de vocês? Vocês acham que vocês vendem laranja ou vocês estão transportando via avião? O que que vocês estão sentindo? Já fica a pergunta aí, para a gente conversar melhor sobre isso. E dentro desse cenário todo de queda, eu diria que a maior parte de nós vai enfrentar algum tipo de barreira no começo ou no final de tudo. E existe estatisticamente, né, ou historicamente, formas de reagir a isso, que é o V, o U e o L. Então, isso no mercado financeiro é bem aplicável e em vários outros contextos. Então, só para título de exemplo, né? Isso ali é esse GDP é PIB. Então, na crise de 2008, a gente consegue analisar melhor nesse gráfico, foi uma crise, enfim, global e que impactou, acho que não todos os países do mundo, a maioria. Então, se a gente comparar alguns países, a gente pode ver que a reação deles nessa crise foi diferente. Por exemplo, o Canadá, ele caiu no primeiro momento, ali em 2008, mas ao longo do tempo ele conseguiu retomar de uma forma mais forte do que ele vinha retomando e conseguiu chegar nessa outra linha ali, que é a linha da tendência. Ou seja, enquanto alguns mercados caíram para sempre ou caíram e não conseguiram se manter, ele conseguiu retomar acelerando a economia dele e voltar para o trajeto, o traçado que ele vinha fazendo antes da crise. Então, na prática, é como se ele não tivesse tão impactado pela crise. Enquanto, por exemplo, nos Estados Unidos, ele caiu durante a crise de 2008 e não conseguiu acelerar para voltar onde ele estava naquela linha de tendência. Ele continuou crescendo, mas fora da tendência que ele vinha apresentando. Então, enquanto ele deveria estar no ponto ali em 2019, em 20%, ele estava em 18%, nos casos trilhões no PIB dele. Já, por exemplo, a Grécia, ela despencou, ela saiu de uma linha de tendência X. E praticamente nem conseguiu superar o que estava acontecendo até então. Então, são três cenários bem específicos que uma mesma crise trouxe para três contextos bem diferentes. Então, daí eu pergunto, porque assim, mesmo que a gente está falando aqui de países, digamos assim, macroeconomia, né, isso também é pertinente para a empresa da gente, né? Ou seja, a gente vai sofrer com a crise e existem três formas de a gente sair dela.
ou a gente vai conseguir acelerar para voltar onde estava, ou a gente vai sofrer, mas vai continuar crescendo, assumindo a perca que a gente teve, ou seja, assumindo esses 20%, que é a projeção que o mercado diz. Então, assumindo que a gente vai ter, ok, perdemos 20%, é isso aí, ou meio que largar os bets. Vamos mudar um patamar, vamos para baixo, porque realmente o negócio desandou. Vamos ter que fazer uma mudança completa, porque deu ruim mesmo. Então, até eu queria ouvir de vocês mesmo. O que que vocês veem de projeção? Vocês acham que a gente tem a probabilidade de ser um V? Vou botar aqui, então ver. Você acha que a gente vai ali, ok, vamos perder esse tempo, digamos assim, mas vamos continuar crescendo, ou vai dar um estrago significativo? Isso é importante ter essa visão para a gente conseguir se planejar. Eu estou falando tudo isso como marketing no sentido do mercado mesmo. Como a gente vai se ambientar dentro dessa estrutura? Então. E, consequentemente, como a gente aumenta a probabilidade de a gente voltar agressivamente para o mercado e retomada a gente começou, mesmo que esse gap acontecendo. Então, o cenário ideal é a gente ser um V. Então, pergunto para vocês aí, o que que vocês visualizam disso? E como aumentar essa probabilidade, né? De ser realmente um cenário de queda, mas de retomada. Então, fica aberta a perguntas. Enquanto vocês não respondem, vou seguindo, mas vão mandando as perguntas. Não deixem de interagir, senão a ideia é que não seja uma palestra, que eu fique aqui falando várias informações, dados, enfim. Daqui a pouco eu vou falar quais essas práticas, então também a gente vai conseguir trocar ações reais de fato do que fazer. Beleza. Então, uma grande dificuldade desse cenário todo é que é bem difícil de prever, porque não é necessariamente uma crise econômica por si só. Ela é uma crise econômica decorrente a uma crise global da saúde, né? Então, como cada componente da economia vai ser afetado, né? Como vai ficar a liquidez das empresas? Como vai ser a economia interna, o gasto das pessoas? Por exemplo, quem que na atual conjuntura vai trocar de carro, vai comprar um apartamento? Enfim, fazer certas escolhas com um cenário de incerteza tão grande. Então, é uma coisa que impacta na economia. Mesma coisa o próprio sistema financeiro. Como ele vai ser encarado como um todo dentro desse contexto? Porque é uma bola de neve, né? Uma coisa leva a outra. Legal, já temos interações aí do Ricardo. No mercado atuante, que é focado a transporte de cargas solidárias, estão imaginando um crescimento na modalidade V. Acho que aumenta a probabilidade de sucesso e dá com o dobro de esforço em alguns momentos que estamos. Esse cenário um tanto imprevisível. Realmente, eu acho que o setor de transporte, Ricardo, ele realmente tem essa. Ele acaba não sendo impactando tanto pelas necessidades básicas, né? Acho que tudo que é hoje necessidade básica e commodity acaba se tornando até se aquecendo, né? Justamente porque as pessoas não podem parar as necessidades básicas dela, né? Pelo contrário, a gente está tentando manter as necessidades básicas de todo mundo, da maior parte da população, ao parar e escolher falar, ó, pessoal, vamos para fazer de casa, vamos tentar parar um pouco esse comércio, enfim, mudando um pouco a relação que a gente tem economicamente e socialmente, né? Então, se a gente não conseguir manter as coisas básicas, realmente vai ficar bem difícil. E eu realmente entendo que essa questão do transporte vai ser bem
bem ao encontro desse viés de necessidade básica, né? E, né, inclusive da demanda reprimida, né? Porque, beleza, não transportei o negócio, mas quando voltar, vou precisar de transportar tudo que eu devia ter transportado também. Então, a gente vai falar bastante dessa demanda reprimida. Léo, difícil prever. Se não houver mais outro evento no decorrer desse ano, creio que a economia será superada rapidamente. A quarentena não deve passar de abril, em maio a vida volta novamente, uma demanda reprimida durante 2 meses, se não está. É, isso é um bom cenário, um cenário otimista. Eu acho que realmente é por aí, porque assim, mesmo que a gente não, como está mesmo no slide, né? Mesmo que a gente não consegue prever o que vai acontecer dentro desses fatores que a gente colocou, na minha opinião, né? Como é uma crise de saúde, não é uma crise que é fruto enraizado de algum desses componentes econômicos, a chance que a gente volte pelo caminho onde a gente estava é bem grande. Então, essa seria a tendência. Se não tiver, como você mesmo disse, alguma grande mudança de rota no meio do caminho, né? Então, vamos torcer e fazer o papel de casa aí para que a gente consiga sair do mais rápido possível dessa questão. Em compensação, por exemplo, quando algum dos pilares da economia está fraco, como, por exemplo, aconteceu em 2008, que foi, enfim, a questão dos bancos e do crédito, enfim, a galera deu calote no banco e o banco quebrou, em resumo. Foi um dos motivos da crise de 2008. É fácil de identificar isso, fácil de identificar e é fácil de corrigir também. Ou seja, beleza, então vou emprestar dinheiro lá para o banco, vou dar dinheiro para o banco para ele conseguir se reerguer, vou criar outros mecanismos para conseguir equilibrar. Então, querendo ou não, o impacto da crise de 2008 foi significativa, mas perto das outras crises que a gente já teve. Até que a retomada dele aconteceu em um tempo relativamente ok, né? Então, esse é um contexto que eu vejo hoje da situação que a gente vive, sabe? E fica aberto aí para várias outras sugestões, visões e esclarecimentos, né? Fábio, você não acha que, por conta do tamanho do nosso país, aproximadamente 5 vezes maior que a população do Canadá, essa curva não tenderia para o U, considerando a tendência atual do país antes do corona? Pois é, se a gente pegar. Opa, vou dar spoiler aqui. Na tendência do U, desse caimento, acho que tem muitos fatores, não necessariamente apenas pela questão da população, ou da retomada econômica que a gente está fazendo nos últimos meses, né? Então, acho que é bem possível a gente conseguir promover, sabe, Matheus? Porque tem muitas coisas em jogo que eu acho que pesam para a balança de a gente conseguir retomar. Querendo ou não, a gente é um país que explora commodities, por exemplo, ali do suco de laranja, por exemplo, foi um exemplo. A gente está nesse contexto, sabe? É diferente, por exemplo, de uma balança comercial que sofre muito de importação de bens, eu diria, sei lá, de tecnologia, alguma coisa assim, sabe? Que não é uma coisa de bens primários. Em contexto geral, a gente acaba se colocando, falando em país, né? Como um contexto bem das commodities, bem das necessidades primárias. Então, quando retomar o ritmo do mundo, eu diria que os nossos bens, enfim, tudo que a gente for fazer, vai realmente ir para o caminho da demanda reprimida. Então, vai voltar com tudo e a gente deve regular. Ou seria mais um caso de, tipo, era uma coisa que existia e não existe mais. Criou um gap ali. Acho que esse gap
Não sei se vai acontecer tanto, mas enfim, também estamos só na hipótese, né? Não sou economista, acho que nem economista saberia responder isso, na real. Então, não sei, ficou na vaga da sua opinião também, se quiser trazer mais como você vê isso, porque você acha que seria mais um U, mas enfim, vamos seguir um pouquinho, daí a gente continua conversando. Mas vamos lá, deixa eu meter aqui os slides. Então, só para continuar na parte da teoria, acho, me remeteu toda a situação esse livro que é A Lógica do Cisne Negro, não sei se vocês conhecem, que é um livro que está mais aí no ramo da teoria da economia, da quase filosofia da economia, mas acho que é bem pertinente para a gente fazer um link entre essa questão do mercado com o que a gente vai fazer na parte prática. Então, qual que é toda a premissa do livro, né? Não é só porque a gente não conhece cisne branco que não existe nenhum tipo de outro cisne. Então, o que que ele chama de cisne negro? São eventos imprevisíveis de alto impacto e que confunde, se não cai por terra, várias análises prévias que a gente fez. Então, vamos dar um exemplo. Por que ninguém falou em novembro se poderia acontecer uma pandemia, sendo bem direto ao ponto, se acontecer uma pandemia que ia levar a gente a uma crise, tanto de financeira, como crise de saúde, como crise social, quase. Porque ninguém avisou isso, se querendo ou não, a gente tem tecnologia, a gente tem dados, a gente tem uma série de inteligências capazes, supostamente, de fornecer dados úteis para a gente prever certas modificações. Porque, em geral, existem eventos imprevisíveis. E certas coisas que a gente não consegue prever. Por mais que a gente queira ter dados, por mais que a gente gera aí uma série de análises estatísticas e tecnologias para se basear em dados na hora de fazer uma operação comercial, de vendas e de tudo. Então, por que que isso ninguém fala para a gente, né? Se a gente é tão tecnológico assim. Porque certas coisas são imprevisíveis, essa é a teoria do livro. Certos eventos são imprevisíveis, por exemplo, a internet é imprevisível, as startups são imprevisíveis, a quebra da bolsa é imprevisível, guerras são imprevisíveis. Mesmo que tenha todos os dados ali, todas as lógicas, muitas vezes a gente não toma ações baseadas em especulações, coisas que não aconteceram. Coisas que só é uma coisa de ficção científica, digamos assim. Então, isso, inclusive, qual que é a preocupação disso? Porque eu trouxe isso. Porque isso, na verdade, é cada vez mais recorrente. Nada impede de surgir uma startup amanhã que vai colocar em xeque o seu negócio. Esse é o fato. E isso talvez seja até mais preocupante do que uma crise econômica nesse momento. É saber que daqui a 5 anos a gente vai ter outra crise, daqui a 4 anos a gente vai ter outra, daqui a 3 anos a gente vai ter outra. Que um dia vai ser a pandemia, outro dia vai ser a queda da bolsa, daqui a vai ser uma guerra, a pouco vai ser um negócio que eu nem consigo falar hoje porque é impossível, é imprevisível. Não tem como a gente falar. Se eu falar aqui uma coisa, vai ser uma coisa de loucura, um devaneio, porque não. Eu só sei da internet, da quebra da bolsa, da guerra, da política, porque isso aconteceu antes. E que eu estou olhando para isso hoje, agora. E que talvez eu consiga prever isso. Mas vai ter uma coisa que eu não consigo prever. Por exemplo, uma pandemia. Quem diria que ia ter uma pandemia? Qual a última vez que teve uma pandemia em escala global dessa forma como tem hoje? Acho que nunca nem teve. Teve várias doenças que ocasionaram, enfim. Problemas bem sérios, muitas mortes, etc, etc. Mas em escala global, como que é hoje, de afetar a crise dos transportes aéreos, XYZ, é uma coisa bem factual
e bem atual e bem específico para esse momento e para esse contexto que a gente vive. É impossível prever isso. Ok? Então, eles devem estar se perguntando, tá, e daí, né? O que isso tem a ver com isso? Eu vou chegar lá. Enquanto isso, eu vou perguntar para vocês, como a gente vai superar esse cisne? Esses cisnes, no caso. Já que vai ser sempre frequentemente isso. E novamente, como cada vez que aparecer um cisne, a gente colocar um crescimento em V. Que a gente consiga retomar, a gente parou o momento que a gente vive, digamos assim. Então, esse é a pergunta que eu faço para vocês. Essa aqui vale uma grana, hein? Sem responder essa, deram-se homens e mulheres de grande poder, pelo menos investir na bolsa com certeza e lucratividade, eu diria que vocês conseguem. A minha resposta, né? Minha opinião, algumas análises que eu li sobre isso também apontam nessa direção, Harvard Business Review, enfim, algumas análises, alguns textos que eu li, leiam, vai nessa direção que é a inovação, né? E por que isso? E o próprio livro traz isso de uma certa forma. Não sei se realmente ele, não me recordo se ele traz explicitamente a inovação como um dos tópicos, mas de forma indireta, com certeza. Que no próprio livro ele traz assim, que é necessário criar uma antibiblioteca. E ele quer dizer que essa antibiblioteca. Eu tenho a biblioteca e todos os livros que eu já li. E tem aqueles livros que eu não li, vamos dizer assim. Então, imagina se tem uma biblioteca gigantesca. Às vezes, o mais importante não está nos livros que você leu, está nos livros que você não leu, essa antibiblioteca. É ali que vai estar o resultado daquilo que você tem pesquisado, quer pesquisar. Então, se a gente quer realmente trabalhar no cenário fora da curva, a gente tem que fazer ações também fora da curva. Ou seja, não adianta a gente seguir o trajeto que a gente estava transcorrendo até então, se a gente realmente sabe que aquele trajeto era para um momento passado. O cisne negro, ele coloca meio que um ponto final das coisas e vai começar um novo começo. E nessa pandemia, eu acho que vai. De certa forma, é um ponto final para algumas coisas. E o importante é se preparar para esse novo começo, esses novos começos. Porque é esse novo começo que vai dar a condição de fazer a curva em V. Então, o importante não é os livros que vocês leram, aqueles livros que vocês ainda não leram, aqueles que a gente não fez ainda, aquilo que vocês não fizeram, as estratégias que a gente não fez. Essas sim. São aquelas que, nesse momento, a gente tem que se concentrar e se planejar para executá-las, certo? E outro ponto é a diversificação. Ou seja, se a gente colocar, apostar tudo na mesma estratégia, a chance daquilo, enfim, der um resultado ruim, é bem maior do que se a gente investir em outras fontes. A gente vai falar um pouco disso mais pra frente também. Então, duas ideias. Tentar coisas que a gente não fez e na proporção de que a gente faça, alguma medida, a gente faça as coisas que a gente não fez. Não mudar tudo de uma vez ou não, enfim, deixar de fazer uma coisa que você ainda não fez, beleza? Deixa eu ler um pouco das considerações aqui da galera para a gente falar. Pedro Mubak. Salve, boa tarde. Os modelos de negócio que exigem contato físico voltarão ao normal ou precisarão reinventar seu processo de compra e forma de ofertar serviços? Como a jornada de compra de roupas em uma loja que provar a roupa faz completamente parte da jornada, mas nesse cenário
isso será pouco possível. Então, isso já é uma tendência, né, querendo ou não. Samaro é uma empresa que foca bastante nisso, o e-commerce de roupa e AliExpress e XYZ mostram que mesmo segmento de roupa, muitas vezes ele se adapta ao modelo digital. Então, nesse caso, eu não acho que vai morrer esse tipo de interação, mas acho que sim, vai se mostrar, acho que muitos cenários vão se mostrar que vale muito a pena você ter um canal digital. Isso acho que já era bem claro antes da pandemia, mas depois é absolutamente claro que a gente vai precisar montar modelos digitais. E o contrário também, eu vejo que os dois polos vão ter esse momento. Enquanto de um lado a experiência digital vai contar tão quanto a experiência offline, a experiência presencial vai ter que se ressignificar, ou seja, vai ter que ser ainda mais interessante, mais lúdica, mais impactante do que simplesmente numa loja, no lado de 500 outras lojas, para vestir uma roupa para ver se fica legal ou não. Então, é necessário que os pontos físicos se reinventem para conseguirem, obviamente, depois que passar toda essa questão de quarentena e de isolamento social, vai ser necessário que se ressignifique ir a uma loja, ir a um mercado, ir a um shopping. Então, esses dois pontos, indo mais para a experiência de compra, né, vão precisar de criar outros mecanismos. Nesse ponto específico, acho que, inclusive, existe uma certa maturidade do mercado, já existe vários tipos de opções, desde startups, nem sei se já ainda são startups, mas se você faz essa medida de roupa, você manda a sua medida, eles fazem a roupa, se não me engano, a Gap, alguma grande marca dessas, já faz isso. Você consegue mandar a sua medida, ela faz personalizado para você. Então, por isso que isso tem tudo a ver com inovação. Quem for ficar parado nesse momento de crise, e em todos os cisnes que vão vir, internet, startups, tecnologias, coisas que eu não sei falar porque nem existem ainda, tudo isso vai precisar de a gente se readequar e criar novas estratégias e criar vários outros parâmetros para quebrar esses paradigmas vigentes. Essa é a questão. Então, eu não acho que vai morrer, mas eu acho que vai ficar nesse crescimento em U, e no máximo um crescimento em L. Vai ficar meio estagnado, porque não promove nada de fato de diferente. Vai ter uma demanda, e quando, inclusive, qual que eu acho que é a grande dificuldade? Hoje a gente tem preferência em fazer várias coisas na rua. Cara, eu quero comprar uma coisa, eu prefiro ir no shopping comprar e tal. Quando as pessoas verem, se sentirem confiantes que eu posso fazer isso de casa, que essa objeção que você colocou até no começo, ah, eu gosto de ir lá e provar. Quando você vê que você pode comprar e ter uma boa experiência de compra digital, aí, meu amigo, realmente fica bem complicado. E nesse caso, o e-commerce tem essas duas complicações. A questão de personalização, né? Você quer três, eu diria. Essa personalização, você quer saber se serve para você, você quer ter essa certeza. Dois, que inclusive existe N formas de evitar isso. Dois, o atendimento, as pessoas gostam de se sentirem atendidas, alguém está ali conversando, orientando, consultando o que há de melhor naquele mercado. Também existe formas de driblar isso. E o terceiro é a confiança das transações virtuais, ou seja, colocar o cartão de crédito, fazer a interação mesmo monetária via digital. Isso é uma coisa que muitas pessoas no Brasil ainda têm receio. Quando essas três coisas caírem, aí que o dominó vai que cai tudo. Então, é um cenário que
nesse contexto é bem característico das áreas físicas, sabe? Então é isso. As partes que você também comentou. Desculpa, não deixei nas suas contas, acredito que alguns não lembram o que o Collor fez. Confiscando a poupança, podem ler se quiserem, mas na hora de investir nada. É, Átila, eu não lembro porque sou de 92, então acho que foi 94, não sei. Me falta essa referência aí. Eu sei historicamente de acontecer esse fato e sei que é bem preocupante, particularmente, né? Eu acho que é um momento complicado de se investir. Não sei se realmente sabe o que você esteja fazendo. Eu, por exemplo, não sei, não é hora de me arriscar. Não colocaria realmente toda essa gestão de como aplicar hoje o dinheiro, o que investir. É sempre estamos em uma época de difícil adivinhar o que vai acontecer. Então, é bem importante realmente atuar sabendo o que está fazendo, né? Nesses grandes investimentos. Beleza. Então, também gostaria de abrir para casos, a gente ir direto a alguns pontos, né? De dificuldades que vocês têm enfrentado, objeções do mercado de vocês, enfim, o que vocês sentirem, falem aí o produto que vocês estão querendo ofertar e como estão encarando isso e vamos embora discutir. Então, só para não ficar assim voando, o que é inovação, né? Inovação é o ato de atribuir novas capacidades aos recursos, pessoas e processos existentes na empresa para gerar riqueza, ou seja, criar novas capacidades, novas possibilidades de resultado dentro dos recursos que a gente tem para conseguir objetivos ainda mais agressivos, né? É do Peter Drucker. Então, quando eu falo de inovação, não é simplesmente inovar por inovar, né? É realmente ter a visão de que se a gente não fizer alguma coisa, dificilmente a gente vai encontrar mecanismos para ampliar essa capacidade, né? Então, isso é uma das definições de inovação que eu gosto, que permite essa abertura de entendimento, né? Eu vou passar um pouco mais rápido agora para a gente conseguir chegar no, no nessas conversas de parte prática, então vamos colocando aí para a gente conversando. Então, por exemplo, isso inclusive, não estou falando nada da NASA, não, estou falando de ciência de foguetes, não. É testar, é pegar algum pedaço da sua operação, nesse caso a gente está falando mais de comercial e de marketing, e tentar alguma coisa diferente, por exemplo, no seu produto, como a gente falou agora do mercado, o que de diferente a gente está fazendo no nosso produto, que realmente vai atender uma inovação? Às vezes é uma coisa pequena, que não vai ter a mudança na produção do produto em si, mas vai dar uma visão diferente. Outra coisa também é as próprias mídias que a gente divulga. Vocês já usaram? Coloquem aí, o que vocês já usaram de mídia para divulgar? Já usou Facebook Ads? Já usou Google Ads? Já usou programática? Vocês já usaram via agência alguma coisa? Já usaram flyer, outdoor? Já usaram TV, rádio? Já usaram centenas de coisas que eu preciso usar. Já usaram essas coisas? Ah, mas não dá resultado. Ué, vocês não usou? Como você vai falar que dá resultado? Coloque aí o que vocês usaram para a gente falar essa parte de mídias, que eu acho que pode ser mais produtivo nesse caso. A gente tem uma experiência de trabalhar de forma bem interessante com várias mídias. Preço, com o que já tentou fazer uma ação promocional, como que reage o mercado aos preços diferentes? Algum desses, por exemplo, preço é uma coisa diferente. Às vezes é difícil inovar, mas juntando ali com o modelo de negócio, como você faz essa precificação, como posso dizer, interage entre como a pessoa paga e como você recebe. Talvez existam formatos que dá para inovar. Promoção e comunicação, acho que seria um dos fundamentais, que é mais adaptável no contexto.
Então, é sempre bem importante, falando de marketing principalmente, né, que a gente consiga se adaptar o mais rápido possível a todas as diversidades, pelo menos a nível de comunicação. Então, se a gente não conseguir mudar a comunicação assertivamente no momento das crises, realmente vai ser impactante. E como utilizar esse momento de, beleza, eu preciso de mudar porque chegou uma crise. Como utilizar isso a benefício da sua empresa, né? A benefício de um discurso que você pode adotar. A gente vai dar um exemplo no final de como isso acontece. O próprio público, será que a gente não está batendo no mesmo público sempre? Cada um desses pontos, existem N formas de a gente inovar, né? Coisas que muitas vezes nunca ninguém pensou, ou nunca a gente mesmo pensou. Aí está a correlação, né? Se na crise, quem diria que ia ter uma pandemia? Acho que um ou dois cidadãos nesse mundo, cidadãos nesse mundo, diria que tem uma pandemia, que ninguém acreditou, porque ninguém. Não existe dados científicos que provassem que ia ter uma pandemia nesse sentido que a gente vive hoje. É a mesma coisa a inovação em cada um desses pontos. Ninguém diria que você, atacando o público X em vez do público Y, você teria um resultado diferente. Então, esse é o grande benefício da inovação. Modelo de negócio, posicionamento, branding, gestão, principalmente, forma como a gente gere a equipe, a forma como a gente gera os processos, são coisas que dão um resultado muito significativo. Regras de negócio, processos, pessoas, atendimento ao cliente, tudo isso são base para a gente inovar. Então, cada um desses um exercício assim, né, prático que a gente não faz na Lead2B o tanto como se deveria. A gente sim inova em vários desses aspectos, não em todos, mas um exercício que eu proponho a vocês é pegue essa tela aqui, anote esses pontos e pensa em cada uma dessas coisas, um desses pontos, coisas que vocês poderiam fazer que poderiam ter impacto diferente. Vocês vão ver que só a título de exercício mesmo. Vocês vão ver que vai surgir muita coisa. Vai surgir muita coisa que é possível fazer. E que muitas vezes a gente não faz porque a maré tá ok. A gente está crescendo, está ali acontecendo o negócio. Só que aí vem o momento da crise e a gente, isso acaba mudando um pouco de cenário. O que a gente estava ali tranquilão, agora a mudança agora pede que a gente acelere, pede que a gente mude. Então vamos aproveitar isso para transformar isso num mindset. Acho que a grande questão aqui é fazer que isso vire uma questão cultural nossa. Essa inovação tem que ser cultural, isso não é modismo. Isso é graças ao cisne negro que aparece. 2008 foi a última crise. São 12 anos depois, a gente teve agora mais um decaimento de 12%. Pode ser que daqui a 8 anos tenha o próximo. Ou seja, cada vez mais rápido a gente tem essa necessidade de mudar, de inovar, de mudar a forma como a gente faz essas relações de troca com o mercado. Então, esse é o grande mindset, essa grande cultura que uma grande mudança de paradigmas que a gente pode aproveitar, né? Então é bem conceitual essa parte. Ricardo trouxe aqui uma questão. Estamos ainda em desenvolvimento de nossa parte mídias e gostaria de saber, você atua com marketing, o que você indicaria para o nosso setor de transporte e operações logísticas? Afinal, e serviço agregado da marca da empresa. Olha, Ricardo, como a gente falou de demanda reprimida nesse momento, principalmente, seria bem interessante de você criar processos de comunicação com seus clientes e de novos interessados. Então, acho que eu começaria por aí. Não sei como você já está fazendo isso, mas você já está fazendo isso e como são os processos que você tem aí para fazer essa comunicação?
Mas é bem interessante você manter toda a sua regra de relacionamento, né? Como você atua com a comunicação dos seus clientes e exaurir isso aqui nesse momento, para você, quando acabar todo esse panorama, você conseguir utilizar isso como legado. Tanto o pessoal que você ainda não conseguiu vender, quanto o pessoal que você já vende. Então, por exemplo, como está a comunicação? Você mandou para eles, por exemplo, quais os novos cuidados que vocês estão tendo com relação ao transporte? O que que você, como empresa, está fazendo aí para mitigar os efeitos do coronavírus, socialmente falando? Os seus clientes sabem disso, por exemplo? Isso tem a ver com a marca, principalmente, mas também tem a ver com o seu produto e serviço. Porque uma vez que você se relaciona com esse público, você está se posicionando como fornecedor deles oficial, digamos assim, né? Então, à medida que você consegue agradar os ouvidos deles, digamos assim, você vai conseguir, nas suas próximas ações comerciais, quando depois que você for falar, pessoal, não sei exatamente qual tipo de comunicação que faz de vendas, né? Mas quando você for falar, pessoal, estou aqui para ser o fornecedor de vocês, estou uma inativa. A pessoa não ouça aquilo ali como, pô, esse cara que está querendo vender para mim. Não, o Ricardo estava aqui na hora da pandemia, ele estava aqui comigo, saca? Então, aí, fizemos um plano de ação e atividade no período endêmico. Então, isso é bem importante. Seus clientes precisam saber disso. E quem ainda não é seu cliente precisa saber disso também. Então, como você postou isso no seu blog, você postou isso nas suas redes sociais? Enfim, como está a sua nutrição de relacionamento mesmo, com toda a sua base de comunicação? Esse é o momento, de você fazer isso, de você se comunicar de forma efetiva, trazendo qual a sua visão, qual o posicionamento da sua empresa perante esse cenário. E se colocar, por que não, desde já esse momento, como alguém que vai fornecer A, B ou C para eles, como segurança, como diferencial. Então, depois a gente vai falar disso, não é ser aproveitador da situação, mas falar que você está atento a isso e que você, sendo uma empresa séria e comprometida com a dificuldade que o mundo está vivendo, está se posicionando ciente e profissionalmente nesse sentido. Então, isso é uma coisa legal de se fazer. Em termos de novos clientes, aí entra o próximo ponto aqui que eu vou te falar, que é teste. A gente precisa realmente criar todo esse mindset, essa cultura de testes, né? Então, analisar os resultados que a gente está tendo, planejar, executar, colher esses resultados. Isso é bem importante, medir aquilo ali, para a gente no planejar essa métrica, essa medição, para a gente conseguir depois analisar o resultado, para conseguir analisar. E uma vez que você fez isso, a gente vai conseguir daí trabalhar com novas mídias, né? Por exemplo, você já fez anúncio em Facebook? Talvez seja interessante essa segmentação para você. Até mesmo anúncio no LinkedIn. Se você conseguir analisar muito bem que tipo de cliente está fazendo esse transporte para você, que tipo de empresa é essa, talvez o LinkedIn seja bem assertivo. Então, comunicação um pouco mais direta. Outbound continua sendo perfeito, significativo. Invista em se comunicar com essa galera, entender como está o cenário deles nessa questão de coronavírus. Você falou ali que fez um plano de ação e atividade. Isso também envolve o seu próprio serviço, porque isso também é uma forma de comunicar com o mercado. Então, se você está fazendo outbound, você pode adaptar o seu template para justamente isso. Cara, nesse momento de transmissão de Covid-19, a gente fez isso para fazer o transporte de cargas. Você tem essa demanda nesse período? Comercialmente nada muda, só precisa adaptar. Por isso que tem aqui, para a gente finalizar, tive que correr agora no final para a gente conseguir completar as ideias. Mas, ó, o que fazer, né?
o que eu vou fazer, começar por não fazer para ter justamente essa questão. Então, ficar parado e não fazer nada não é opção, na minha opinião. Tudo isso aqui é minha opinião, tá? Então, é bem pessoal, mas eu realmente entendo dessa forma. Justamente pela aquela questão do crescimento em V. Se a gente ficar parado, dificilmente a gente vai crescer em V se não for uma sorte do destino. E eu não gosto de atuar com sorte, pode atuar com ações para dar resultado. Então, eu não trabalho com ficar parado. Trabalho com ações que vão permitir retomadas em crescimento, né? Novamente, continuar com o mesmo planejamento, não dá. É necessário adaptar, é necessário ver ponto a ponto o que fazer. E aqui entra a questão de continuar com a mesma comunicação. Não dá para continuar com a mesma comunicação. Você vai precisar de falar do coronavírus no momento. Você faz outbound, até mesmo você faz Facebook, Instagram, como eu disse, como eu já citei. Você precisa trazer isso na sua comunicação, seus clientes, seu público precisa saber que você tem novas soluções para esse contexto que a gente está vivendo. Tem que ser muito importante também essa questão do discurso aproveitador, ou seja, não é adaptar o período e a sua comunicação para vender álcool gel ao dobro do preço, ao triplo do preço, né? Como a gente vê aí algumas denúncias. Não é isso, né? Você aproveitar essa situação para vender. Mas se colocar como uma alternativa para ajudar a pessoa a superar aquilo ali. No momento que você ajuda, onde você está na parte de soluções para esse problema, você não é um aproveitador, você está sendo um promovedor, digamos assim, de soluções para que, enfim, a economia não caia, que o resultado da quem está no lado, pensando no B2B, né? O resultado não caia, né? É isso aí. E o que fazer, né? Testar, novos caminhos de forma descentralizada. Então, aquilo que eu falei um pouco, agora podemos explicar melhor. Ou seja, agora é o momento de testar. Agora é o momento de a gente colocar a mão na massa e tirar alguns coelhos da cartola. Mas isso não deve ser feito de forma aleatória. Ou seja, por exemplo, aqui na Lead2B, aqui na Lead2B que eu falo até por dois motivos. Um, porque faz Lead2B, né? Um, que eu moro bem pertinho do escritório, mas eu estou de casa, então eu já me sinto no direito de ainda falar aqui na Lead2B, tipo, duas quadras aqui. Então, aqui na Lead2B, a gente usa muito Facebook Ads. E isso, vamos falar, agora Facebook Ads vai dar ruim, agora eu vou colocar tudo no LinkedIn. Então, isso não é verdade. A gente vai continuar vendo Facebook, e se der problema no Facebook, a gente vai pegar um pouco e fazer o LinkedIn, a gente vai se concentrar e colocar tudo no ou colocar mais parte no outbound, enfim, vai diversificar um pouco mais. Mas nunca esses testes têm que ser feitos às cegas, né? Tem que tudo ser muito, muito bem mensurado. E tem que ser tudo muito bem dentro de um escopo onde os danos daquele teste tem que ser mitigados o máximo possível, né? Então, essa é a minha estratégia do meu ponto de vista do cenário. Então, como falei ali para o próprio Ricardo, cliente, vamos focar no cliente, relacionamento e retenção, condições especiais, ele está num cenário atípico, é bem importante a gente se preparar para criar condições que saiam um pouco do escopo comum. Isso é promoção, isso é, enfim, inúmeras condições e tratativas especiais, caso a caso, que a gente pode fazer, principalmente no cenário B2B, onde a gente consegue, às vezes, dar mais atenção para cada cliente. Replanejamento, como tem ali no Não Faça. Rever esse planejamento, ver ali qual é o gap. Muitos momentos é necessário acelerar algum planejamento, rever o planejamento.
E ABM, o Account Based Marketing, também é um tópico que está vindo bem forte, que eu acho que é interessante de se colocar aqui. ABM, para quem não sabe, é uma estratégia de marketing, digamos assim, que ela, bem grosso modo, assim, pessoal, vale a pena entender a fundo. Vamos ver se a gente faz um webinar especialmente sobre isso, se tiver alguém especialista no assunto. Mas nada mais é que você selecionar o cliente e depois impactar ele. Então, é um pouco mais direcionado o esforço de marketing. Primeiro, a gente seleciona quais os clientes que a gente quer, depois a gente faz movimentos para bem coordenados para a gente conseguir atingir esse cliente. Então, é uma possibilidade. Uf, eu tive que dar uma acelerada para a gente conseguir conversar um pouco. Mas é isso aí, fica aí onde fica aí essas perguntas. O que vocês estão fazendo? Qual a ideia de vocês para se preparar? Que perguntas que vocês têm? Espero que essa questão do VOL, foi até uma coisa que o próprio CEO da empresa, o Eduardo, trouxe para a gente nesse período, que eu achei bem interessante, que acho que ele fica bem tangível essa questão de como encarar esse momento de crise, né? Quais as opções? Então, tem essas três opções, do V, do U, do L. Talvez a gente vai precisar acelerar para o U, a gente vai assumir que a gente queimou um período ali de tempo, e no L a gente joga os bets e assume a derrota quase completamente. Vamos ver se a gente consegue aí perguntas, considerações. Vou beber uma linha aqui, com sede. Com isso. Pedro Mubak. A crise tem afetado muitos negócios negativamente, mas os aplicativos de delivery têm tirado coisas positivas. Como outras empresas podem aproveitar a crise para crescer também? A exemplo desses apps. Então, Pedro, querendo ou não, a gente está sempre dentro de um mercado, né? A gente está sempre dentro de um contexto global. O delivery, ele também é um desses que surfam na onda do mercado, digamos assim, pela circunstância. Então, se você não previa, e nesse caso não tinha como prever o um aumento de delivery, seria bem difícil a gente pensar numa estratégia futura com um cisne negro, digamos assim, e também agora se adaptar tão rápido para mudar nosso produto, nosso serviço e várias coisas que a gente faz para surfar na maré. Então, acho que vai meio que de caso a caso. Por exemplo, você já tem um app. Vou até voltar ali no slide da inovação ali. Opa. Dentro desses componentes aqui, se você vê que alguma coisa é possível adequar para você conseguir surfar na onda, digamos assim, ótimo, faça isso para você conseguir, enfim, superar esse momento e sair dele tão bem quanto você estava, ou pelo menos mitigado os prejuízos que você teve, né? Mas realmente quem está vendendo álcool gel está indo bem, quem é farmácia está indo bem, quem tem EAD está indo bem, circunstancialmente está indo bem quem está indo para o lado do digital, principalmente, né? Nas coisas que não precisam ser
físicas pessoalmente e que dentro da circunstância é necessário. Então, remédio vai precisar sempre, necessidades básicas vão precisar sempre. Então, não vejo muitas diferenças de mercado surfando na maré fora do que a circunstância tá pedindo, sabe? Então, se possível inovar dentro dessas coisas que coloquei aqui, ótimo. Se não, acho que é uma coisa bem mercadológica, assim, sabe? Não tem muito para onde correr. Pelo menos é a opinião, a visão que eu tenho nesse sentido. O delivery está se dando bem. Por exemplo, o Zoom é uma empresa que está se dando bem nesse período. Então, acho que não chegou nenhuma pergunta nova. Então, só para finalizar com dois exemplos, um é uma campanha da CVC que realmente adequou o que a situação está pedindo, né? Que é justamente fique em casa e viaje depois. Então, essa adaptação da campanha, ela acaba fortalecendo a visão da marca, que está antenada nesse momento, que não está colocando a segurança das pessoas e a saúde das pessoas em risco só para fazer o lucro circunstancialmente. No caso, eles devem ter fluxo de caixa para aguentar uma circunstância dessa, e de qualquer forma, é um posicionamento corajoso que demonstra na prática que é possível adotar isso aí mesmo, sabe? Então, de qualquer forma, ela até casa com outros pontos que a gente fez. Eles não estão vendendo agora, mas estão vendendo para viagem para meses depois. Então, nesse mês eu não consegui vender. Talvez daqui a 6 meses, daqui a 1 ano, que provavelmente deve ser, inclusive, a antecedência que a pessoa compra o pacote de viagem. Já dá para você viajar, já dá para você se programar. Então, é uma comunicação que se adaptou ao contexto. E a própria Lead2B, né? A gente, por exemplo, tem um pouco mais de uma semana que está rodando esses criativos do Facebook, e a gente utilizou, não necessariamente a questão do coronavírus, a gente se colocou como uma alternativa para as empresas utilizarem tecnologias que vão se adaptar a essas circunstâncias, que não vão estar frágeis dentro desse contexto de crise. Então, quem não é cliente da Lead2B aí está presente, a Lead2B permite fazer uma operação comercial home office, por exemplo. E assim como permite acompanhar e fazer a gestão dos processos do que o gestor de vendas faz, também home office, também remotamente. Então, a Lead2B se colocou como ferramenta útil dentro desse cenário. E é bem nesse sentido que a gente atua, e são exemplos de como, por exemplo, a comunicação se adaptou a esse momento. É isso, pessoal. Exatamente. Na quinta temos mais um webinar. Então, toda terça e quinta a gente está tendo webinars. Nessa quinta, vamos falar de prospecção. Vai ser bem interessante. Vai ser com o Giovanni, ele é gestor aqui da área de outbound, de prospecção ativa. Então, também vai ser um tema que é sempre muito pertinente. Também tem tudo a ver com isso. É uma forma boa de superar a crise. E é isso aí. Agradeço a todos que participaram. E qualquer coisa, estamos disponíveis e prontos para trocar mais ideias. Beleza? Agradeço. Tchau, tchau.